Ah, eu aposto que você já viu em algum filme, alguma série, algum desenho, o artista pegando e medindo o desenho assim, medindo o desenho no olho. Pois bem, meus garotos, eu sou o Gustavo Domingos, você está no canal Café Criativo e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a medir um desenho usando apenas o seu olho, usando ali, ó, o olhômetro. Eu vou te ensinar a medir um desenho como um artista. Vem comigo que é só sucesso. Já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ativa as notificações. Eu tô aqui num cenário diferente, meus caros, porque eu tô gravando o meu curso Arte Terapia 2.0. Se você não conhece o curso Arte Terapia 1.0, vai aqui na descrição, que é só sucesso. E essa técnica de medir o desenho no olho, eu já ensinei lá no meu curso de técnicas de desenho artístico para todos. Link na descrição também, que é só sucesso. Então, bora lá, vamos tomar um cafezinho, prepare seu café, se inscreva no canal, ative as notificações e bora aprender essa técnica aí, que é bem rapidinho, é bem fácilzinho e bora que é só sucesso. Bora! Ah, então bora lá, meus caros. Pra gente conseguir medir usando a nossa mão, usando o nosso olho, o objeto ele tem que estar bem longe, tá? Não tão longe, mas tem que estar longe o suficiente. Se ele estiver mais perto, a nossa medição ela vai ficar maior, tá? Então a gente vai usar essa medição para passar para o papel e, né, e fazer o desenho. Então a gente vai esticar totalmente nosso braço, vai fazer isso aqui com a mão, ó, tá vendo? Nosso dedão vai ser a nossa métrica. Esticou o braço todo, a gente vai colocar a ponta da caneta no topo do objeto e o nosso dedão no coisa. Então esse daqui é a nossa medida. É isso que a gente vai colocar, ó, no desenho, esse tamanho aqui, tá vendo? Ó? A gente representa para o papel. Para fazer a medição na horizontal, é a mesma coisa. Esticou o braço todo, vem aqui, coloca a ponta na ponta e o dedão na outra ponta. É esse o tamanho que a gente vai colocar no papel, tá vendo? Então, mediu aqui, a gente pode fazer com medição menor. Vamos medir, o rapaz aqui, tá vendo? A gente fecha um olho, fechando o olho fica até mais fácil, tá? Fecha um olho, mede. Esse é o tamanho do nosso rapaz que a gente vai colocar no nosso desenho. Percebam, meus caros, que é uma coisinha bem simplesinho. E basicamente a gente vai esticar o braço, pode fechar um olho ou não, mas fechando o olho fica bem mais fácil da gente medir. Botou aqui, mediu. Esse é o tamanho. A gente pega esse tamanho. Pega a nossa folha, bota aqui, marca, né, onde a gente quer. Marcou, marcou, desenhou. Aí tu vai fazer toda essa representação. Tu vai fazer toda essa medição de tudo que você quer e vai representar. Gustavão, é 100% fiel? Cara, é o método mais fiel para você representar algo que está longe pro papel. Você pode usar somente o seu olho. Por exemplo, eu já te ensinei a desenhar somente olhando. Like no card que é sucesso, vai sucesso, que esse vídeo aí é estouro aqui no canal, vai lá que é sucesso. Dá para você olhar, dá para você desenhar somente olhando, você pega e desenha, só que seu olho tem que estar mais treinado, você tem que ter um olho mais treinado. Agora, se você quer desenvolver esse olho treinado, a gente pega e começa a medir manualmente. Estica bem o braço, você sempre estica o braço, sempre, todo, porque quando você for medir de novo, não vai ter erro, para não ter erro, porque se você uma hora você mede assim, outra hora você mede assim, outra hora assim, outra hora assim, cara, vai dar erro, entendeu? Porque não vai ser padrão a sua régua. Então, sempre estica o máximo o braço, mede aqui e transfere. Só sucesso. Então, essa é uma dicasinha bem simples que vai estar te ajudando a desenhar melhor, vai estar te ajudando a desenvolver o seu olho artístico, porque após você fazer tanto isso, meu caro, você já vai bater o olho e vai falar: tá, é mais ou menos esse tamanho aqui, aquele ali é mais ou menos esse tamanho, e vai conseguir representar sem precisar disso aqui, sem precisar de uma medição, entendeu? Mas é bem bacana, principalmente quando você está querendo construir cenários. Então você pega, mede tudo, mede aqui, mede ali, mede ali, mede ali. Aí vai ficar um negócio bem bacana. Então, esse aí foi o nosso vídeo de hoje. Se inscreva no canal, ative as notificações. Confira minhas redes sociais. Confira os meus cursos aqui, que é só sucesso. Toma um cafezinho, cria arte quando precisa dessas artes. E até o próximo vídeo, meus caras. Fiquem com Deus. Beijinho no sovaco. Ringue luz aí pra vocês. Valeu, valeu. É nóis.